Alex, that's a four. Ay. Ve en asimo te amo muy poco. Y eso dice que qué hace. Eu tava pensando, né, pra sair aquela pontinha desse caiado lá. Sai, imagina tirar essa do mundo. Daquele nível ali passando até a trem. Aqueles planéis me fazem. Thank you for visiting top of the rock.